Ana Amélia Cabral Melo, psicóloga pós-graduada do Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia de Pernambuco desde 2014. É membro da Academia de Artes, Ciências e Letras do Brasil, participante em várias antologias. Obra no prelo de poesia, em português e outro em inglês. Vem recitando seus poemas em locais culturais em Londres, Recife e em lives no YouTube. Esta é Ana Amélia Melo. Evandro de Paiva Barbosa, advogado na área civil, com assessoria jurídica no Nordeste. Pós-graduado em Direito Civil pela Escola da Magistratura de Pernambuco. Escritor e poeta. Participante de antologias. Conferencista, comendador outorgado pela União Brasileira de Escritores, Núcleo Paulista, Pernambuco 2021. Membro internacional do Institut Cultivé Brasil Suisse. Membro da família do dramaturgo Paulo Pontes. Este é Evandro Barbosa. Rita Guedes. Rita Maria Lopes Guedes Santos, graduada em Letras, professora aposentada, artista plástica, escritora e poeta. É membro da Academia Feminina de Letras do Ceará. Sócia efetiva da Associação dos Jornalistas e Escritores do Brasil, AJEB Ceará. Associação Cearense de Escritores, membro efetivo correspondente da Academia de Letras Brasil-Suíça, Delegue de Institut Suisse Brasil, Núcleo Acadêmico de Letras e Artes de Portugal. Laureada com diplomas, troféus e prêmios em concursos literários. Esta é Rita Guedes. Edmeia Barreto. Edmeia Barreto da Silva, pianista, compositora, professora de piano do Círculo Militar do Paraná, autora da música do Hino da UBE. Iniciou seus estudos de piano aos 7 anos de idade, formada pela EMBAP, atual Unespar, nos cursos Superior de Piano e Licenciatura em Música. É membro do Centro de Letras do Paraná. Tem o EP instrumental e voz Brazilian disponível nas principais plataformas digitais. Esta é Edmeia Barreto. Cássia Cassistas, escritora, palestrante, doutorada e pesquisadora do PROSUP/CAPES, mestre em Comunicação e Linguagens, especialista em Didática do Ensino Superior, em Filosofia, autora de romances, artigos e ensaios premiados, publicados no Brasil e no exterior. Medalha de Mérito Litero-Cultural Euclides da Cunha, ALB Suíça. Menção honrosa da Assembleia Legislativa e prêmio da Secretaria da Comunicação Social e da Cultura do Estado do Paraná, membro do Centro de Letras do Paraná, presidente da Academia Feminina de Letras do Paraná. Esta é Cássia Cassistas. Maria Inês. Maria Inês Botelho. Membro de várias academias de letras. Academia correspondente de instituições no Brasil e no exterior. Revisadora de livros, artigos, textos diversos. É coordenadora e apresentadora de programa na Rádio Agora FM. Em nome dos Elos Clube de Mandaguari, é ex-presidente do Conselho Estadual da Comunidade Portuguesa do Paraná, CECPP, e do Rotary Clube de Mandaguari Família. Conselho de Curadores da Fundação Faculdade de Filosofia. Esta é
Maria Inês Botelho. Eliéder Correia. Eliéder Correia da Silva é escritora, poeta e artista plástica. É membro do Instituto Cultive Suisse Brasil, Literatur, Art et Solidarité, em Genebra, Suíça. Participa de inúmeras entidades culturais. Primeira secretária do Centro de Letras do Paraná. Esta é Eliéder Correia. Silas Oliver. Silas de Oliveira nasceu na cidade de Engenheiro Caldas, Minas Gerais, em 1984. Mudou-se para New York, onde vive com a esposa e duas filhas. Tem dupla nacionalidade. Curador de arte por profissão e leitor voraz de autores brasileiros e internacionais. O autor tem se dedicado, nas horas vagas, ao exercício da escrita, aventurando-se a registrar as emoções e sentimentos do dia a dia em crônicas e poemas. Este é Silas Oliver. Vilcimar Conceição. Vilcimar Mariano Conceição, carioca do Estácio, e vive em Nova York há 30 anos. Tem dupla nacionalidade. É formado em psicologia pela Adelphi University e atualmente trabalha como assistente de professor para crianças especiais no Departamento de Educação de Nova York. Escreve poesias por puro prazer desde a adolescência e espera publicar o seu primeiro livro solo este ano. Nas horas vagas, além de escrever, participa de projetos relacionados ao samba, com o qual possui uma íntima relação. Este é Vilcimar Conceição.